Ivan Argote, artista colombiano, mora e trabalha em Paris. Diretor e personagem principal de sua obra, ele transforma o cotidiano em ficção, com muito humor para questionar os pontos de vista e as perspectivas impostas por nossos papéis sociais, a situação das obras de arte e o conceito de interatividade. Uma de suas intervenções mais conhecidas é um grafite sobre duas pinturas de Pierre Mondrian no Centro Pompidou.